que já está por aqui, e também o deputado federal, o Ivonei Queiroz, para participar com a gente aqui. Vamos para fechamento de box. Aquele motor ali já era, né? Você não fica quieto. Tá aí, né? Ela vem lá, não deixa ele pra cá. Não, o meu laranjado. O vermelho corre mais, o vermelho. Quando a corrida for aquele ali, você vai ver que é cacete. Aquele ali corre mais, o vermelho. Aí, meu amigo Bal, só aqui, né? Levou a cortina Caruaru, esse evento maravilhoso. É isso aí, garoto. Fórmula Truque do 2014. Vem você também.